Ai, ai. Bom, galera, sim. O Dream não tá aqui nesse momento, pai e tal. Mas tem um bom motivo. Vou explicar pra vocês já. Calma aí. Deixa eu só matar essas ovelhinhas aqui. Aí, pronto. Galera, o Dream não tá aqui. Vou explicar o porquê. Esses dias eu não tô falando com ele por causa que eu tô com insônia. Isso mesmo. Insônia, uma coisinha e tal. Você tem problema. Calma aí. Tem que fazer a picareta pra tirar isso aqui, mano. Beleza. Sim. Então. A gente não tá se falando por esse motivo. Eu vou mandar esse vídeo aqui pro Dream pra ele entender porque eu tô te falando. Mas, Dream, eu vou continuar falando com tu, cara. Tu é meu amigo aí de qualquer jeito. E pá, e etc. Ser amigos até o fim, cara. Mas enfim, mano. É isso. Eu vou iniciar essa sériezinha aqui. Tá? Essa sériezinha aqui. E o Drew ele vai estar entrando nesse mapa aqui também. Ele vai começar a entrar naquela partezinha ali, ó. Eu vou abrir isso aqui tudo. Sem usar criativo com vocês. Vocês podem ter certeza. Mas quem não tiver paciência, velho, vai ter que passar o vídeo quase todinho, né? É isso aí. Eu não sei acelerar vídeo. Eu vou aprender no YouTube depois como é que eu acelero. Mas enfim, como eu tô morrendo de fome, o que eu vou fazer? Só mais uma. Boa. Vou fazer uma... Isso, é isso aqui, ó. Eu vou ter que usar Vou ter que usar nos meus equipamentos para poder fazer, né? Ah, vida. O que eu posso fazer? Ah, eu vou fazer palitinho, porque palitinho dá pra gente assar no fogo. Beleza. 11 carnes. Dá pra comer. É comida que só caramba. Mas enfim, galera. Eu tô querendo minerar bastante. Tá ligado? Vou crescer isso aqui mais. Vamos ver como vai ficar. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui grande. Oxe, mas já. São só 3 carninhas. Ih, olha lá. Só trouxe só 3 carninhas. Nossa, encheu o máximo. Encheu 3 de uma vez. Eu preciso fazer carvão. Calma aí. Pronto. Ai, calma aí. Eu preciso fazer carvão, porque eu não achei carvão até agora, velho. Será que eu vou ter que fazer mesmo? Deixa eu dividir aqui. Por que que se... Ah, parece que não dá certo. Eu não entendo. Será que é assim, ó? Cadê minha madeira, cara? Ah, tá aqui. É assim, assim. Hã?
Fiz carvão ativado. Carvão. Oxa, Toshi. Ih, ela. E é cura, é cura. Vamos dormir. Aí, vamos dormir. Galera, o que vocês acham que eu posso fazer nesse episódio? Bom, eu não vou me dar aquela mineradinha em off que eu vou minerar com vocês. Vou fazer episódio de mineradinha com vocês. Então diz aí, mano. Por enquanto eu só vou dar uma ajeitadinha aqui no campo. Essas coisas. Tá ficando top. Vou dizer pra vocês, papo reto, tá ficando bonito. Tá ficando bem bonito. Aí, pronto. Galera, não reparou no meu resfriado? É porque eu tô um pouquinho gripadinho, mas é isso. Enfim. Deixa eu tapar isso aqui. Aí, pronto. Vocês acham que tá, tipo... Tá muito pequeno esse tanto? Vai vomitar, vai. E também tem mais. Ah, deixa que tu vai ver logo. Meu Deus, velho. O cara tem pedra, né? Inteligente. Mas só já mantém. Mano, eu vi umas cavernas bem ali, a gente podia olhar depois. Beleza, aí. Certo. Ficou um quadradão. Todo quadradão assim. Ficou um quadradão. Oi. Stone. Olha o que eu achei. Calma aí, deixa eu botar essa merda antes que faça efeito sonoro. Que dá caga. Já fez essa merda. Ou melhor, quase que faz, né? Ah, deixa que eu tenha feito sonoro do coisa. Parece um esqueleto, né? Ai, ai, senhor. Deixa eu ver aqui, mano. É cavão pra caramba, hein, véi? Bom, vamos lá, vai. Não, minerei bastante, pelo menos eu acho. Olha o tanto de carvão que tinha, meu. O porco tá piando lá fora. Tem um porco lá fora piando. Deixa eu tapar essa merda. O desgranha. Ali, vai, aí.
Bom, galera, vou deixar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa seu like. É isso, galerinha. Eu acho que eu não vou gravar mais a série, não. Esse é o fim da série. Eu acho que eu nem vou jogar mais Minecraft. Eu desisto. Eu quero morrer, velho. Meu irmão, por que fica botando esse efeito sonoro? Eu não entendo. Eu não entendo. Caraca. Mano, velho, depois vocês voltam no replay pra vocês ouvirem o barulho, velho. Ou se vocês não ouviram, tal, mas, galera, é isso, mano. Vou finalizar o vídeo por aqui. Antigamente o Minecraft não tinha esses efeitos sonoros, tá ligado? Agora tem essas merda. Você podia entrar na caverna sem problemas que não ia acontecer nada. Só ia tocar musiquinha. Deixa eu botar essas facadinhas, o vídeo parou.